Então, bora que vamos. Um minuto e meio, um, dois, três, beatbox nacional. Pode ir, Riqui. Stop doing this to me. Stop doing this to me. Stop doing this to me. Body do rap, não. Sweet. This my base. This my flow. This my base. This my flow. This my base. Okay. You just trying to make me feel no need. You just trying to make me feel. You just want to make me feel lonely. You just want to make me feel. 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 Just want to make me feel lonely. You just want to make me feel. What is it? You just want to make me feel. I mean, that's gay. Hey.
beatboxer, tá ligado? Que eu faço beatbox. Eu não sei rimar. Então vamos lá. Você é louco, foguinho no chat aí, rapaziada. Foguinho no chat. Mina Batalha Requim, área do rap e mini box. Não me deixa na mão dessa vez, mano. Solta a votação pra nós. E quem passa para a próxima fase é o. Por um voto de diferença, Edu Rap está na próxima fase. Foguinho aí no chat, pelo amor de Deus. Valeu, Requim. Valeu muito, cara. Na hora que você participou aí, da hora mesmo. Tá ligado? Tá ligado? Tamo junto. This is my flow. This is my day.